Boas pessoal, daqui a nós estamos em mais um vídeo, manos, para mais um grande episódio de Galões Craft, manos, é verdade. Antes de mais nada, manos, vou-vos pedir grande pedido de desculpas. Sim, não é também pedir um grande pedido de desculpas a toda a gente que adora e apoia a série de Galões Craft, manos. Eu vou pedir as minhas sinceras desculpas por não ter trazido um episódio mais cedo, manos. Como vos falei, eu fui para Lisboa e não tive possibilidade de jogar tanto tempo no server. Tanto que o episódio 2 também não vai ser assinado por aí fora, manos. E vou-vos pedir muita desculpa. Espero que vocês compreendam a minha palavra e entendam o meu ponto de vista, manos. Vou-vos pedir também, manos, para deixar aquele forte like. Se vocês apoiam a série de Galões, manos, deem aquela força enorme aos youtubers que vocês apoiam. Neste caso, manos, se vocês me apoiam a mim, gostam de ver Galões Craft e todas as séries do canal, peço-vos para deixar aquele forte like aqui nos Galões Craft, manos. Bora passar aí os 700 likes. Sei que vocês conseguem, manos, e não custa nada. Manos, antes de mais nada, sala de chesses terminada. Vocês devem ter visto pelo fantástico título. Mas antes de vos mostrar a sala dos chesses, vou-vos mostrar a parte aqui de trás, que já está terminada, c'est moi, também, é verdade. A parte de trás, também eu entretanto, já terminei, eu e a Pipinha neste caso, e vou-vos mostrar, bem, a parte aqui da biblioteca, eu acho que já tinha-vos mostrado em vídeo, isto agora tem aquele lápis lá azul, para, digamos, facilitar a ida aqui a esta cena, etc. Já está terminado aqui, eu acho que já vos tinha mostrado, e agora tem as portas já todas bonitas, e agora temos aqui a sala de encantamentos, manos. Vejam bem e digam o que é que acharam aqui na minha sala de encantamentos. Tem aqui os chesses, por exemplo, com os itens para as poções, e aqui, por exemplo, as próprias poções, uma crafting table, não é? Há sempre aquele jeitinho, e temos aqui, deste lado, os brewing stands, não é? Para fazermos aqui as poções, pronto, e tem aqui poções aqui separadas, temos aqui também os potes de água, pá, pronto, manos, isto vai estar bacano, não, os potes não, os caldeirões, digamos, para fazer as poções, eu acho que ficou bacano, manos, está bonito, mas digam o que é que vocês acham aí nos comentários. Bem, eu vou passar agora aqui para a sala dos chests, que eu tive a fazer e ainda não terminei, manos, porque estou sem falta de tempo. Uma coisa muito importante que eu vou fazer, manos, alguns aqui nesta parte de baixo, se calhar vou fazer sempre em frente, vou fazer a grande sala de subscritores. Digam o que é que vocês acham desta ideia de fazer a sala de subscritores. O que é que eu quero fazer nesta sala de subscritores, manos? Nesta sala de subscritores eu quero pôr um cantinho para vocês, em que nesta sala eu estou a pensar ainda a ideia certa, mas espero que vocês também me ajudem. Os melhores comentários no vídeo, depois digo, sei lá, duas palavras-chave, e as melhores frases, as melhores palavras irão passar para essa sala de subscritores. Em que nessa sala eu irei fazer se calhar umas mini estátuas com o vosso nome para poderem estar aqui na grande casa do Nightmare, manos. Agora vou-vos mostrar aqui a parte dos chesses, manos. Aqui na parte dos chesses, como vocês podem ver, está tudo organizado. Pedra, areia, gravilha. Ainda não está tudo pronto, mas pronto, terra, está aqui as cenas da terra. Madeira aqui, aqui também temos mais madeira. Aqui tem só blocos. E depois aqui na parte de baixo tem tipo, digamos, cenas feitas com madeira. Barro, nether e quartzo. Temos aqui ornamentos, foi o nome que eu dei, manos, ornamentos. Tem dois chesses, um está cheio. Ocean Monument, vidro. Isto aqui é só vidro. Temos aqui lá e aqui neste chest de baixo ainda não tem nada, não sei porquê. Seeds e plantas, comida. Aqui temos mob drops, redstone e derivados, temos dois também. Ferramentas, espadas, armaduras, água, lava e baldes. Ok, água, lava e baldes, ok. Aqui temos livros, coisas de cavalos, minérios e coisas preciosas, random shit, que são coisas tipo random, não vou meter lá para dentro. E aqui, digamos, é o que eu tenho no inventário para depois tirar. E depois fez aqui mais um chest de pedra. Pelo que eu vi, ela vai acabar por ser útil. Bem, eu vou lá em cima, manos, porque eu estou a ficar sem ar, agora misteriosamente, mas pronto. Eu vou lá em cima, manos, porquê? Porque eu tenho algumas coisas ainda na parte de cima dos chests. É verdade, ainda não tive possibilidade de acabar tudo. Como vocês sabem, como eu vos estou a pedir desculpa e devem calcular que o tempo não é ilimitado, e então, manos, pá, não há muito tempo. A igreja, ainda estou também em fase de crescimento. Vou ver se hoje trabalho mais um bocado na igreja. E aqui a parte de trás da casa foi pro caralho, porque alguma coisa se passou. Eu acho que vou arranjar isto, para isto não ficar fodido. Esperem aí. Já estive aqui a tirar algumas coisas. Vou entrar aqui uma faquinha, pá. Deixem-me arranjar isto, que está um degredo. Vou aqui tirar alguma terra e vou tapar aquela merda. É que isto está um degredo. What the fuck, pá, está... Eficiência no break. Está um bocado pizza esta, pá, mano. What the fuck, pá, está muito lenta. Mas pronto. Eu também só quero tapar aquilo, manos. O que aconteceu foi que eu, misteriosamente, queimei isto tudo. É verdade, comi pizza, como eu costumo dizer, e queimei esta merda toda. Basicamente estraguei o que andei dias a trabalhar. Mas pronto, eu vou tapar isto outra vez, para ver se vai ao sítio, porque isto está um degredo, literalmente um degredo. Vou meter terra por pronto, depois vai sair tudo, vocês já sabem disso. Eu depois vou meter... isto vai sair, manos, vai ficar tipo uma cena melhor deste lado. Mas é como eu digo, tem que ser tudo aos poucos, também uma pessoa também não tem aquela pressa enorme por aí fora, mas já. Bem, vou então pegar no resto de blocos, acho que já tenho blocos suficientes, pelo menos, acho eu, que já tenho. Ui, foi mesmo tudo com o caralho. Sim, manos, eu fiz mesmo merda da grossa. Acho que vocês estão a perceber por aqui que foi mesmo muita merda feita. Manos, eu agora tenho que estar a gravar com fraps, porque o Action está-me a dar diabos. Não faço puta ideia porquê, mas está-me a dar diabos. É, sei que é um bocado podre e tal, e uma pessoa está a trabalhar, digamos assim, e está com o azar de que, pronto, não é? As coisas não estão a correr assim muito bem. Mas é, espero que se consiga resolver o problema do Action. Não sei quando, não é? Mas é pá, era de veras muito giro que o Action se resolvesse. Bem, continuando a fazer isto, acho que já vou ter blocos suficientes, acho eu. Quando tiver, estou fucked up também. Pombas, pombas. Anda lá. Preciso de mais dois, ok. Ok, ó certinho, manos, ó certinho. Vai ficar agora um bocado esquisito isto. Mas pronto, opá, olha. Aí está ali um bloco vazio. A sério, mate? Deixaste ali um bloco por fazer? Diz-me que tens aqui um bloco. Não, não vou usar deste, que estes aqui são... podem ser precisos depois. Diz-me que nem tens um fucking bloco aqui, pois, manos. O problema é que eu já estive a limpar a maior parte destas cenas. E então é totalmente normal eu não ter ali blocos agora para usar. E pronto, é como eu digo, agora estou fucked up. Vamos pegar aqui 6 bloquitos, meia dúzia, como eu estava a dizer, e vou tapar aquela merda. Agora os excessos estão na parte de baixo, depois também tenho que passar algumas cenas para a parte de baixo, mas... oi? Ok, mano, era para tapar ali, Night. Oi, ok, tapado, pronto. Agora vou passar aqui as merdas para os excessos que não quero. E a pá estava nas ferramentas. Ok, o que é que vamos começar a limpar? Minérios. Começar a limpá-los todos. Vamos mandar... ok, a obsidian supostamente não... ah, ok, está em coisas preciosas, porque também faz sentido. Minérios limpos. E vou tirar aqui algumas celas já para lá para a parte de baixo também. Aqui algumas celas. E vamos começar, manos, digamos, a transportar todos os itens, os que faltam, para a parte de baixo. A sala de chassis ficou terminada. Digam também o que é que acharam da sala de chassis. Eu, na minha opinião, acho que está fixe, manos. Ficou bacana, está assim a melhor coisa do mundo, é verdade. E também da sala de poções, by the way. E pronto, e para quem não viu a sala da biblioteca, a nossa biblioteca, também digam o que é que acham dela. Eu estava a fazer isso com a rail, mas eu não vou estar agora aqui a perder muito tempo. Bem, minérios e coisas preciosas. Vou mandar para tudo lá para dentro, que é isto, lápis lazuli, coal, gold nugget, mais coal, coal, não, redstone não é agora, a redstone agora vai ter outro sítio para ir. A redstone tem agora aqui este redstone e derivados, vai para aqui a redstone toda agora, vamos ter aqui um chestzinho só para a redstone, minérios e coisas preciosas, fica agora aqui assim. O que é que eu tenho aqui mais? Ah, coisas de cavalos, ok, vou para aqui as saddles, para montar cavalos. Ao menos as coisas, manos, agora vão ficar muito mais organizadas do que já estavam, pelo menos na minha opinião. Isto vai ficar muito mais organizado mesmo, muito mais, digamos, bonito, digamos assim. Eu depois tenho que limpar os excessos todos da parte de cima e depois também ver o que é que eu vou fazer lá, que ainda ao certo, ainda não sei, digamos assim, manos. Bem, isto tem aqui um breakzinho, mas pronto, vamos agora lá para a outra parte e tenho mesmo de limpar aquilo tudo, tenho que tirar muita merda daqui, como vocês também podem ver que está cheio de coisas. Vou deixar seminários limpos, vou tirar daqui estas tretas todas agora, ok, tirar tudo, não sei porque é que está a aparecer esta merda do rato à frente a fazer coisa, mas pronto, pumbas, tudo tirado. E agora vamos para a parte de baixo, levar as merdas para lá, pumbas, corre, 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 Night, vamos levar as merdas para a parte de baixo. Eu acho que ficou-me locado do nada. Ah não, já está a subir isto. Isto está bué estranho, manos, o Fraps. Eu não... é o que eu digo, não estou habituado a gravar com Fraps. Agora sou obrigado, porque o Action está-me a dar diabos. Eu sinceramente, claro que eu gostava de resolver o problema do Action, mas não posso fazer nada para o fazer, não é? Bem, vamos passar umas cenas aqui para as coisas dos cavalos. Mais aqui meia dúzia de saddles. E agora o que é que posso pôr? Agora são as armaduras de cavalo. Ok, e a lead, isto basicamente também é usado para caçar cavalos. A name tag basicamente não é para meter aqui, mas já, o que é isto agora? Grey dye, grey, isto é o que? Isto é... não, grey é clay, não é? Clay é grey. Será que isto é barro? Dye, ok. Gunpowder. Gunpowder é mob drops. Vou meter aqui para a cena de mob drops. Na de cima. Gunpowder. Posso pôr a flint, não é de mob drops. Mas posso pôr aqui as penas. As penas é para aqui. A sting é para aqui. Gunpowder. A gunpowder também é. Ok, aqui ainda tem... ok, ender... as enders... pearls também são para aqui, que são os mobs que as dropam. E não é aqui coisas de cavalos, afinal não tem aqui mais uma saddle, que eu sou cego ao ponto de não ver que tinha outra saddle no inventário. E temos aqui mais duas Iron Horse Armor, ok. Agora, temos... eita, tenho mais uma, mano. Eu estou bué cego, olha aí, eu estou aqui cheio de coisas destas, mano. Tenho bué celas para cavalos, a falar a sério. Se quiser apanhar cavalos, estou mesmo carregados deles. Mob drops. Vou pôr aqui o bone e mais string. A TNT não é? Isto é minecart, são coisas randoms. Random shit, e vou pôr para aqui. Jack-o'-lantern para aqui. Posso pôr a fling também para aqui. São coisas randoms. As coisas random vão pôr ali todas naquele chest, mano. As coisas, digamos, que nem eu sei onde é que há de as pôr. Por isso eu acho que o melhor chest para pôr é mesmo aquilo. Bem, vou passar para a parte de cima e vou limpar agora o resto dos chests. Eu agora o que fará, porque não consigo é ver mais ou menos o tempo que eu tenho de vídeo, por isso tenho mais ou menos de contar aqui pelo telemóvel ou algo do género. É um bocado complicado no fundo, mas uma pessoa também irá-me habituar, mano, certeza. Frapos é assim uns breaks um bocado estranhos, mas pronto. Bem, supostamente já está aqui tudo limpo, este também já está tudo limpo. Vou abrir aqui também outro chest de coisas random. Tem aqui mais coisas para tirar. Ai, são as tintas, ai, são as tintas, agora que eu estou a ver isto são as tintas. Make sense. O que é que temos aqui em cima? Armaduras, não dá para pegar já em todas. Aqui não tem nada. Comida, deixa eu ver aqui algum chest. Olha, ok, vou pegar aqui nas coisas de redstone. Vou começar já a levá-las lá para baixo. Vamos ficar com as coisas muito mais organizadas, manos. Eu e a Filipa, vamos ficar com os chests. Agora uma zona para, digamos, ter melhor trabalho. Se calhar é verdade, ok, os chests vão ficar cá em baixo. E se nós quisermos alguma coisa temos que descer isto tudo. Pá, mas ao menos ficamos com uma sala, digamos, meia secreta. E vocês estão a ver em vídeo e sabem. Mas é uma sala escondida no fundo. Para o pessoal que queira tentar, claro que o pessoal sabe, mano, que nós sabemos basicamente onde estão as cenas uns dos outros. Mas pronto, também não é por aí que ninguém rouba nada a ninguém. Bem, feathers, spider eye. O que é que posso pôr aqui mais? Mais sting, mais bone. A bone meal não é para aqui. Acho que não tem aqui mais nada, ok. Vamos aqui agora para os chests da random sheet. Vou pôr aqui white banner, uma fornalha, fishing rod é para ferramentas. Onde é que estão as ferramentas? Ferramentas. Ferramentas é para aqui a cana de pesca, não faz sentido estar aqui, ok. E se calhar em espadas, as armas de ataque eu vou pô-las aqui, ok. Vou pôr aqui a fishing rod e vou pôr aqui a arrow. Aqui, digamos, são armas de ataque, e depois tenho que mudar o nome daquilo. Mais uma porta, iron bars, flint, paper, minecart, isto também é para aqui, bone meal é para aqui também. Isto é para aqui. São as coisas, digamos, random, digamos assim, manos. Agora, isto são derivados de redstone. Aqui um paysafe. Inksack também é para aqui. Ok, agora as coisas derivadas de redstone, vou mandá-las aqui para baixo. Assim. E aqui a redstone em si, vai para cima. Pronto, está a ficar organizado, manos. Aos poucos eu estou a organizar. O que é que eu pus aqui? Não me diz que eu guardei aqui a bone meal. Não, o bone meal não guardei aqui. Não tinha era mais, supostamente. Mas pronto, vamos lá em cima outra vez. Eu agora tenho que, se calhar, tirar a comida toda. Eu aos poucos não sei, mas vou tirando as coisas todas dos chests de uma vez. Porque eu também, como disse, mano, quero as coisas bem organizadas, que eu não quero isto tudo à balda. E depois vou tirar os chests, aquela parte de cima vai, no fundo, sair toda e não vai ficar ali. Mas pronto, bora lá continuar. Limpar a parte dos chests toda em geral. Eu acho que, no fundo, mano, isto vai ficar porreiro, mas já. Bem, isto tem boa merda ainda, mano, boa merda, ok. Vou tirar as armaduras agora todas. Vou pôr a minha aqui, vou pôr assim, que é para saber que estas são as minhas, assim neste canto. E agora tiro as outras todas. Isto é as da Filipa, vou fazer assim, que é para saber que são as dela, direitas. Depois já temos aqui mais coisas que supostamente ela também estava a usar, mas já. Aqui ela já está tirada, o que é que temos aqui mais nas chests? Eu não quero para nada, posso levar isto para baixo, posso levar a terra também. Ok, mais coisas de redstone, aqui já não tem nada. E temos aqui mais umas merdinhas. Eu vou levando as coisas lá para baixo, manos. Desvaziar os excessos todos com calma. Tenho tempo, não estou com pressa. Convém é ir, claro, esvaziando as coisas. Devagarinho. Vamos esvaziando. Está aqui a porta ao zombie, que eu não quero aqui zombies na minha parte dos excessos. Pelo menos a morarem comigo, não é? Eles podem estar à vontade no mapa. Agora não a chatear-me a cabeça a este ponto. Bem, levar as coisas lá para baixo. Manos, eu sei que eu estou neste episódio simplesmente a guardar as cenas nos chests, e se calhar muitos de vocês vão dar hate e vão dizer não sei o que mais, mas como vos disse, isto também tinha que ser feito de qualquer maneira, por isso eu espero que vocês entendam, acima de tudo, pá, não sei, é com vocês também. Vou pôr a Filipa aqui deste lado, que é assim, e supostamente ela tinha as cenas aqui assim ao lado, e agora as cenas de iron, posso pôr aqui assim aqui para o meio, assim randomly, as calças aqui neste andar, e as botas é neste, pronto, vai ficar assim. Está mais ou menos organizado. Tem aqui mais alguns derivados de redstone. O hooper. O redstone é para cima. E acho que não tem mais nada. É só o hooper. Redstone é para cima. Está bem feito, manos. Eu acho que está a ficar organizado acima de tudo. Bem, são blocos random. Isto é random sheet. Ok, isto é seeds e plantas. Onde é que está os seeds e plantas? Seeds e plantas. Está aqui, seeds e plantas. É tudo para aqui, isto tudo assim mesmo à sorte, não tem mal, desde que fique ali é o que importa. Temos aqui mossstone, isto é pedra, ok. Temos aqui um bloco de terra também, eu tinha aqui feito dois para terra. Um está cheio, este está quase, pumas. Mossstone, isto é pedra. É pedra, vai ter de ir para aqui. E temos aqui mais um random sheet, vou pôr mais uma fornalhazinha, pronto. Isto está a ir ao sítio, é o que eu estou a dizer, manos. Aos poucos eu estou a conseguir acabar aqui os chassis e vai ficar a sala totalmente organizada. Tudo está lá em cima, a diferença é que vai ficar cá em baixo, mas em melhor massa. Havia coisas que estavam assim muito mal organizadas e agora vai tudo ao sítio. Vai ficar brutal, brutal, brutal. Depois eu vou tirar esta parte toda de cima. Esta, digamos, cúpula, não sei como é que é que vou fazer depois ali, mas irei tirar tudo. Bem, agora vou levar a comida toda, é uma boa ideia, levar aqui o pital todo. Um gajo precisa de comer e tal, e então vou levar a comida para lá. Bem, estou-me aqui a mandar mensagens para o telemóvel quando eu estou ligeiramente a precisar dele. Ops, agora não dá. Agora estou-me a ligar, é o que eu digo, uma pessoa quando vem gravar, ligam-me sempre. E eu agora estou aqui às voltas no mapa, perdido, porque me ligaram para o raio do telemóvel. Mas tudo bem, vamos para a parte de baixo, que não dá para ir para a parte de cima, melhor, dar até dá, não é? Mas não é a mesma coisa. E vou guardar as coisas dentro dos chassis, manos. Eu espero de qualquer maneira, manos, pronto, sendo um episódio mais bué calmo, e muitos de vocês cá não estavam à espera de um episódio assim mais parado, que vocês compreendam acima de tudo o porquê de eu estar a trazer um episódio assim, pelo facto de não tive tempo de gravar mais do que este conteúdo. Por isso há pessoal aí que se calhar faz conteúdo ainda pior, manos, por isso... Não, também tentem não me dar assim muito blame, senão, só assim mesmo, vou tirar as batatas, vou para ficar com bifes, se não se importarem acima de tudo com isso, de simplesmente compreenderem o meu ponto de vista, o facto de ter ido para Lisboa, ter chegado e querer trazer um episódio para vocês. Eu sinceramente ia acabar a cena dos chests e isso, como acabei tipo ali a cena de poções e íamos acabar a cena dos chests em geral, em vídeo, mas depois eu pensei, não, a cena depois é que não vou ficar aqui com 5 minutos de vídeo. Acho que vocês também não iam gostar de ver um vídeo de galões de 5 minutos. Assim também peço para vocês darem-me ideias para fazer a sala de subscritores. Quem viu o vídeo até ao fim, eu vou agradecer por isso também. Mano, não venhas atrás de mim, zumbi da merda. Quem viu o vídeo até ao fim, mano, eu também vou ficar contente por isso, porque tenho a certeza que se calhar muitos de vocês não vão ver o vídeo todo, vão achar o vídeo um bocado... Oh, mano, estás parvo? Sabes que vais morrer, não sabes? Pois, mano, é que os zumbis vão... Ainda por cima matar zumbi com uma... Oh, caraca. Tá parado, mano. Olha aí, o gajo não quer morrer. Pronto, mano, queres morrer, não morras, então. Não queres morrer, não morras. Também um sugar class ou caraças, estou a ver mesmo que o gajo não ia morrer. Vou até fechar aqui a porta, são os gajos bem já atrás de mim e limpa-me o cu. E depois também tenho que pôr ali uma zona com fornos lá em baixo. Mas não estou... Se calhar vou pôr... vou pôr no meio dos chests, provavelmente é isso que eu vou fazer. Entre os chests vou pôr em algumas partes. Tenho ali algumas crafting tables aqui deste lado, por exemplo. Tenho aqui duas. E se calhar no meio do excesso vou pôr também algumas cenas destas. Acho que é a melhor hipótese que eu tenho, manos. Mas é como eu digo, deem sempre a vossa opinião, que também é sempre bem-vinda. Bem, seeds e plantas, onde é que está os seeds? Estão aqui os seeds. Isto é tudo para aqui para dentro, seeds e plantas. Vou pôr aqui tudo random. Não importa, manos. Sei que vai estar tudo aqui dentro. Nós depois também, lá nos organizemos. Lá nos organizemos. Acho que esta palavra, acima de tudo, nem sequer existe. Nós lá nos organizemos. Eu tenho uma mania de inventar palavras que é uma coisa doida. Nós lá nos organizemos. Tudo bem, pá. Eu acho que vocês no fundo pronto, percebem o porquê de eu estar a fazer isto. Não estou neste momento com muito conteúdo. Ei, mano, sai daqui, mano. Não vens para a minha casa, ué. Foda-se, estás parvo, ok. Vais matar zombi, mano. Não tens edema nenhum, mano. Se tivesse com a minha espada na mão já tinhas levado um hit, já tinhas morrido. Estou certo é que eu estou em arrumações, boy. Bem, seeds e plantas, ainda tem aqui alguma coisa. Mas já está tudo, manos, a ganhar forma. Já está tudo a sair daqui. Bué, ali na parte das ferramentas eu tenho bué coisas. Aqui nada. Nada aqui. Ok, se calhar vou começar já a levar alguns livros lá para baixo. Ainda tenho alguns livros. Alguns não, eu tenho bués. Bués livros mesmo. Vou começar a levá-los lá para baixo. Já vamos acabar os chests das seeds e plantas. Depois também tenho ali ver a cena das batatas, que aquilo já deve estar entretanto. As batatas já devem... Ok, acho que abri a porta outra vez. Olha aí a cena. Não, não abri. Estava direito, estava direito. Estava a fazer uma confusãozinha assim de leve. Se calhar vou passar, mano, só estas cenas agora para baixo. E depois eu vou acabar isto em vídeo. No próximo episódio eu prometo-me a trazer a sala dos chuvos já pronta. Não sei se irei fazer a sala toda, mas depois veremos também, mano, ao certo como é que eu irei fazer isso. Vou só agora encher aqui os excessos todos. Com... Ok, podem ver. Acabou por ficar cheio. Vou aqui passar a parte de baixo. Agora havia aí uma cena com livros, está aqui. Não é aqui? Livros, vidro... Barro, comida, onde é que está aqui a cena dos livros? Ah, está aqui em cima, ok. Por aqui os enchantment books, Enchantment Books. Eu vou falar inglês, manos. É mesmo uma merda, manos. E depois vou buscar o resto lá em cima. E pá, pronto, manos. Vou terminar o resto depois off camera. É a melhor coisa a fazer. Também não vos quero estar a amassar com isso e essa cena, manos. Espero que vocês acima de tudo tenham gostado, manos, da minha sala de chests e da sala de encantamentos. Digam o que é que vocês acharam. Quem viu o vídeo até aqui, manos, dou-vos os parabéns. E digo-vos ainda mais para deixarem no comentário a dizer eu vi até ao fim, manos. Vou ficar orgulhoso e contente. E vou dar like, vou lá, manos, e vou dar aquele likezinho, se calhar, vou lá dizer um obrigado. Quem deixar um comentário aí no fim a dizer hashtag vi até ao fim, quem deixar aí um comentário a dizer hashtag vi até ao fim, eu vou lá e vou dizer um obrigadozinho e vou deixar aquele forte like, manos. Por isso, se quiseres que noite e comenta aí o teu estadozinho, manos, não te esqueças de deixar aí um hashtag vi até ao fim, manos. Espero que tenhas gostado, divertido com este episódio, sei que foi um bocado mais simples, mas espero que compreendas, manos. Por isso, daqui a frente, até o próximo vídeo, manos, fiquem bem, forte like e fui!